vocês, aqui é a Marina. E hoje nós vamos jogar Oxi! Brookhaven junto com a minha prima. E a gente vai fazer uma historinha Brook. É. Gente, eu posso balançar? Vala minha Nossa Senhora! Que foi? Vai, Vamos. vai. Pera. Eu vou estar aqui na casa, né? Pera. Ai, queria tanto alguma criança pra me acompanhar. Já sei, vou lá na creche. Vou botar minha Hilux. Vou lá na creche. Vou... Meu Deus do céu. Vou lá na creche. Papi, tá rápido. Espera, vai mais devagar, por favor. Lá, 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 lá. Ai, será que a creche é aqui? É, sim. Tô chegando. Cheguei. Vou estacionar aqui. Estacionei. Oi, criancinha, tudo bem? Quer ser adotada? Sim! Então bora comigo. Não vou pagar nada pra pegar essa criança. Que? Nada, não. Bora na Hilux da mamãe. Mamãe, Oi, filha. você dirige bem certinho, né? É, filha. Mãe, Oi. por que você bateu? É porque, filhinha, esse carro é de luxo. Ele pode bater em qualquer lugar que ele não quebra. Bora lá. Ai, meu Deus. Eu acho que eu vou morrer. E foi no chão. Eu vou te levar lá pro seu quartinho. Me põe no chão. Oh, filha, você vem aqui. Filha. Vem. Tá. Mano, roubaram meu cofre. Nossa. Mamãe, Roubaram meu cofre, pô. mamãe, Oi, filha. eu não quero ficar aqui. Filha, é a hora de dormir. Não, Eu quero explorar a casa. não Eu não pode. sou um bebê. Não pode. Mas eu não sou um bebê. Você é assim. Eu não sou um bebê, eu sou uma criança. Tu tá gravando ainda? Tô. Meu Deus. Eu sou uma criança. Filha, pra mim você é um bebê. Pra você, mas eu sou uma criança. Fica aí logo e dorme. Como é que dorme? Se deita na cama. Olha a pose que eu tô. Pronto. Oxe, filha, você não se deitou, filha. Como é que se deita, meu Deus? Nem tu sabe. Mi. Mamãe, Ai, vou ir buscar. mamãe, desliga a luz. Eu desliguei. Vou ir buscar tua mamadeira, tá? Eu não quero mamadeira. Então vou ir buscar teu todinho. Não quero todinha. Eu vou ir buscar tua Coca-Cola. Não quero Coca-Cola.
Você vai tomar. Não quero Coca-Cola, eu quero ouvir a nova música do muçulmano. Problema. Que diabo? Do Baby Moça. Tá bom, vou levar. Eu vou levar uma Coca-Cola pra ti e botar Eu na não gosto de Coca-Cola, eu quero sorvete, pizza. Quer sorvete de pizza? Aham, Vou levar. tá bom. Tu quer uma festa do pijama, filha? Sim. Então. Nossa, eu consegui passar aqui. Meu Deus do céu, meu jogo tá travado. Eu duvido que ela vai me encontrar. Filho, desce agora, filho. Tá bom, mamãe, vou descer. Bom mesmo. Porque senão você ia levar uma chinelada. Ai, eu caí. Caiu não. Bora. Caí Bora. sim. Bora logo. Eu caí, mamãe. Eu caí. Eu não sei ficar muito direitinho. Vem logo pra cá. Tô indo. Tu tá chorando? Não. Dá pra ti. Me dá. Me dá. Tá aí, filha. Assim. Tá. Um sorvete pra ti. Não me deu a pizza. Te dei sim. Deu não, agora deu. Miau, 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 miau. Miau, Bora lá. miau, miau. Bora. Oxi. Miau, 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 miau. Karine. Ô, Oi. Gabriel. Oi. Vai logo, vai, Alice. Pra onde? Só se senta do meu lado aqui. Pronto. Esse vai ser o nosso filme. Mãe, olha aqui eu. Vai logo, sente, Alicia. Meu nome não é Alicia. E qual é o seu nome, filha? Mamá. Tá, mamá. Tu vai aqui que eu vou fazer aqui a janta, tá? Não quero. A janta é pra mim, filha. Mas eu também quero. Então, eu vou fazer a janta pra vocês. Mãe, tô sentada em cima da mesa. Saia agora. Não. Saia. Não. Eu vou te dar uma chinelada. Fugir. Ou mesmo. Filha, tu sabe Eu tô achando que você nunca vai me achar. Tu sabe com a nossa janta? Peraí. Ai, tomara que eu não quebre esse espelho. Tá aí o vídeo, pausa. Tomara que minha mãe não descubra que eu tô atrás desse espelho. Eu não quero tomar chinelada. Filha, cadê você? Tô te procurando pela casa inteirinha. Pra você comer um McDonald's. McDonald's? Será? Eu vi algum ponto. Filha! Ai, socorro, ferro! Ferro! Não, onde é que é a escada? Onde é que é essa escada? Bora aqui, eu vou comer um McDonald's. Bora. Vem aqui, filha, eu vou comer um McDonald's. Eu não tenho. Sabe onde é que não na casa dele? Não! Obrigada, não quero mais não. Você vai comer todinho. Não vou não. Se não o quê?
senão você nunca mais vai pro parque, você nunca mais vai comer McDonald's e você ainda mais vai levar um chinelado. Tô voltando. Você quer ir no parque? Quê? Quer ir no parque? Sim, Ou no shopping? no parque. Então, Não, no shopping. então vem aqui em cima e vai se arrumar, tá? Que eu vou se arrumar também. Tá, Tu toma um banho, tá? tá. Tá bom, como minha mãe me mandou tomar banho, eu vou ir tomar banho. Peraí, como é que toma banho? Como é que toma banho, mãe? Vou tomar banho lá no meu banheiro. Tá, vai. Meu banheiro é mais fácil. Verdade. Que foi, mãe? Quando nós chegar, nós vai tomar um banho e depois nós vai pra praia. Outro dia. Ei! Não! Pronto, acabei meu banho. Agora eu vou trocar de roupa. Nosso vídeo. Mãe, Oi, minha filha. eu tô pronta. Também tô, bora. Tá, bora. Onde é que tá o carro? Eu vou botar na filha, eu comprei uma moto. Uma moto? Aham. Dá pra subir na moto? Dá, filha. Fala, meu Vai, filho. mãe. No shopping, né? Uhum. Tá bom. Mãe, o shopping é por aqui? É, você vai pra escola, vá. Brincadeira. Não vou pra escola. Mãe, cuidado pra não cair na piscina. Chegamos. Já vou estacionar. Pronto, chegamos. Bora. O que você quer, filha? Quero cinema. Filha, e vem cá, vem, filha. Aonde? Tá, sai daqui. Hum. Vem cá. Ô, gente, cadê isso? Ah, filha, você quer fazer bala? Quero. Ó, vai, filha. Ó, como é que é? A mãe já fez balé já. Você quer começar quando? Amanhã. Amanhã, né? Aham. Ou você quer dançar? Amanhã. Dança ou balé? Balé. Tá bom. Vou. Espera aí, filha. Onde é que é o cinema? Onde é que é o cinema? Espera que eu vou pegar pipocas pra gente. E chocolate, bora. Bora, filha. Tô indo. Hã? Bora. Tô indo, mãe. Quer ficar? Quero ficar aqui. Tá, então eu vou. Tá aqui. Ô, mãe. Filha, você Mãe. não pode parte. Mãe. E é? Eu quero ir no parquinho. Então, bora, filha. Oh, meu Deus, tanta coisa que eu
aí, eu não consigo sair da nossa escola. Bora, filha, não passou. Ah, filha, primeiro eu vou ter que ir no mercado, tá? Mãe, eu já tô no mercado. Sobe na moto agora, filha. Eu já tô no mercado. Não, nós vamos pro McDonald's primeiro. Eu não quero ir no McDonald's. Aí do Mac... Eu quero ir no parque. Então primeiro nós vai aqui, ó. Vamos lá. Mãe, posso pegar algumas coisas? Pode. Vou pegar o que eu quero. 10 coisas, viu? Hã? 10 coisas. 10? Aham. Vou pegar um pouco de fruta também. Ai, eu não quero fruta não, mãe. Então por que você pegou? Eu não peguei fruta. Ai, Ai, mãe. eu vou pegar vários chocolates pra gente. Então. Pronto, passou. Ai, é de atrás. Anda, mãe, vamos. Eu quero ir no parquinho. Bora, fica certo. Não. Filha, sai daí. Sai daí. Eu quero ir no parquinho. Pera, minha filha, você vai. Não vai me jogar no oceano não, né? Hã? Eu não quero voltar pra creche não. Você não vai voltar. Pronto, vai. Bora, vai. Eu vou no balanço. Você Mãe, só não tem pode essa coisa? pegar. Quer? Você só não pode no escorregador. Tá bom. E nem na piscina, viu? Tá bom. Porque senão você vai levar um tapão, né? Marina, Oi. dá pra tu cortar essa parte aí que eu falei? Não. Ai, lascou. Ah! Filha? Mãe, Filha! eu quebrei minha perna. Meu Deus do céu! Me leva pro hospital. Bora pro SAMU, minha filha. Sim, mãe, vai andar pelo lago. Sim, minha filha. Mãe, você bateu em um carro. Não quiser. Minha filha quebrou o prato. Ju. Tô chegando. Peraí, tô chegando. Sabe? Minha filha, você tem que ir pra cidade. Bora, minha filha. Vai. Meu Deus. Ai, eu não quero ficar aqui. Você vai se recuperar, viu? Marina, faça isso. Ai. Já estou quase me recuperando depois de algumas semanas. Ai, tomara que acabe logo. Depois de uma semana que eu disse aquilo, eu me recuperei totalmente. Agora eu tenho que encontrar minha mãe. Filha, tô chegando. Mãe, eu me recuperei.
Recuperei sim. Você ainda vai ter que ficar alguns dias na cama. Ah, filho, eu não quero ficar em cama. Mas é na minha cama confortável, assistindo desenho. Não, eu quero ficar no sofá. Com pipoca, Hum? chocolate. Filha, é a casa, filha. Quê? Eu errei a rua, filha. Mãe, você errou a rua? Errei, minha filha. A vida não é fácil. Ah, tá. Chegando! Mãe, eu quero sair. Não quero, não quero. Vou fugir. Abre a porta. Agora, viu? Vou assistir Brookhaven. Não, vou assistir Marina VM. Põe aí o canal Marina VM. Tá bom. Qual? Esse? Esse? Aham. Tá. Então a menina, filha. Quê? Aonde? Cadê? Quem é ela? Mãe, aquela menina era uma amiga minha que não gosta de mim. Quem? Aham. E ela vai ser expulsa dessa casa. Mãe, Quer ver, tá, filha? tá bom. Júlia. Gente, minha mãe. Minha mãe saiu. E eu vou fazer bagunça pela casa toda. Eu vou fazer bagunça. Vamos pra lá, vamos pra cá. Vai aqui, aqui. Aqui, põe um desses aqui. Aqui, bicho. Um aqui. Minha mãe vai me matar. Mas eu não tô nem aí. Pronto. Fiz bagunça. Agora vamos comer tudo. Eu quero tudo. Eu quero tudo. Eu quero tudo. Tanana. Eu quero tudo. Eu quero tudo. Eu vou comer tudo e minha mãe não vai ver. E não ela iria nada. Seria o meu único filho. Meu primeiro e meu primeiro. Enquanto isso eu tô aqui. Enquanto isso, ela tá lá no supermercado. Enquanto nós vamos nos divertindo, ela tá lá fazendo compras. Eu gosto de cupcake e donuts. Vou pegar um bolinho pra me divertir tanto. Vou pegar um bolinho e me divertir. Agora um cupcake pra diversão. Enquanto ela não chega não. Enquanto isso, ela tá lá fazendo compras e banana pra comer. Enquanto isso, tô comendo os restos dos doces que ela trouxe ontem. Enquanto eu vou comendo, ela vai
Eu tô fazendo baguncinha e minha mãe nunca vai perceber. Enquanto isso, ela tá no supermercado. Eu tô fazendo baguncinha. Enquanto isso, ela tá lá no supermercado. Ela... Meu Deus do céu, que é isso? Pode arrumar isso agora. Tá bom, eu limpo. Hã? Gato em casa. Eu não sei. É brinquedo de gato. Pronto, mãe. Limpei, só faltou um bolinho aqui. Vira agora. Já tirei. Bem, ó, bem aqui. Quer? Bem aqui também, ó. Tirei. Então, Tirei, mamãe. tá bom. Agora vá dormir. Eu não quero dormir. Você não tem escolha. Eu tenho sim. Posso madrugar, mamãe? Hã? Posso madrugar? Não. É sim. Dormi 1h da manhã. É muito cedo. Vá dormir agora. Da manhã. Vai dormir agora. Olha como o céu tá limpo. Pode ir dormir à tarde. Vai dormir. 1h da tarde, quer dizer. Não tem problema, você vai dormir só um pouquinho. Pronto. Finalmente. Tava mais. Tá bem. Anos depois. Mas foi. Ai, ai. Manda. Que, mãe? Tô fazendo chá de café. Tá bom, mãe. Café. Não aguento mais. Eu não gosto da janta. Eu queria era hambúrguer do McDonald's. Queria tanto tirar esse telefone dela, mas ela prefere esse telefone dela. Esse tablet também. Eu vou ficar aqui no computador que eu ganho mais. Tananana. Tananana. Mãe, Oi. a Oi. janta já tá pronta. Prato é pipoca, viu, filha? Quer? Prato é pipoca, viu? Ai, eu não quero pipoca, não. Você vai comer. Não vou, não. Vai. Vou, não. Eu vou tirar teu telefone se você não comer. Pode tirar o telefone. Cadê o telefone? Me dá. E o tablet Aqui. também. Não, o tablet não tá comigo. Então vai lá buscar agora. Tá bom. Peguei já, mãe. Bom, Eu não tenho cadê meu tablet, não. me dá agora. Mãe, eu quero sair. O Clube Books vai fechar em 1h. Me deixa sair. Não, você não vai. Você é menor de idade.
Eu não sou menor de idade. Aurora. Errou meu nome de novo. Teu nome é Aurora agora. Não é. É Marina. Ô, mamá. Ah, Vai. Fique aqui agora. não. Você vai ficar fora de casa. Você vai ficar um morador de rua. Não vou. Então vai. Você vai Vou sair ficar aqui, né? da casa de fora. Não, você nunca me deixou aí, né? Deixa eu comer. Ó, essa casa de você, o Clube fechou. Hã? Só por causa de você, eu perdi o Clube Books. Bom mesmo. Não, mas eu consegui dançar. Ainda bem, porque eu sou a dona desse clube. Esse clube. Mãe, abre! Não, eu disse, você vai ficar do lado de fora. Vamos ver, então. Vai mesmo. Boa noite. Eu tô dentro de casa, mãe. Pode sair agora. Eu tô dentro de casa. Eu não vou sair. Você não quis sair, então você vai sair agora. Hum. Mi, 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 mi. Mi, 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 mi. Mi, mi, mi. Agora. Não. Ah, você vai sair. Mais um truque. Bom, Mãe, eu não quero ficar do lado de fora. Lá o Você- parquinho é desconfortável. você vai. Não vou. Me desobedeceu, então você vai agora. Vai. Pode ir. Mamá, vá pro lado de fora. Já tô fora. Anos depois. Muitos anos. Ai, gente, tô indo lá no hospital. E pro meu trabalho bater o ponto. Porque já tem gente me esperando. Ai, meu Deus, foi ver minha filhinha. Oi, filha. Oi, mãe, tudo bem? Tudo. Mãe. Oi, Se abaixa, vai ter tiroteio. tiroteio. Aham. Se abaixa. Pera, minha filha. Pronto, mãe, acabou o tiroteio. Pronto. Pronto. Você quer ir pra sala de cirurgia? Porque, pelo que eu me lembro, você tem que fazer uma cirurgia. Então, bora lá. Tá, vamos, me segue. Tá aqui, ó. Aqui é a sala de cirurgia. Tá, vai. Pera que eu tenho que botar uma máscara. Filha, Que foi? pausa no vídeo. Pera que eu tenho que botar. Mãe, vamos fazer a cirurgia. Bora, minha Deixa eu filha. pegar aqui o coisa de fazer. Filha! Calma, mãe. Isso é bom. Ah, tá, filha. Pronto, mãe. Acabou a cirurgia. Tá,
Tá bom, tá? Você Tá, já. vai. Certo. Então, pessoal, essa foi a historinha Blocks, ou historinha Brook. É. Então é isso, tchau, valeu, fui!